Hello guys, how are you? My name is Tania and welcome to Solte a Língua. Hoje eu quero falar de dois novos sons de consoante, tá? Então vamos começar com o primeiro aqui, que é esse símbolo, parece um S prolongado assim, tá? Ele tem um som de sh. Seria parecido com o nosso som do CH, né? A gente não fala chocolate, chiclete, né? Então é sh. Só que reparem, nós temos letras, né? C, SH, o C de novo aqui, né? O S, dois S e um T, né? Então essas palavras, essas letrinhas terão um som de, né? Seria esse símbolo aqui, mas é um som de sh, né? Então lá, ocean, machine, special, sugar, Russia, international, tá? Shh, ok? Esse aqui tem um símbolo assim, ele é mais ou menos assim, tá? O símbolo. Só que ele tem o som de J, J. É quase como se tivesse um J e um A, né? J, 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 né? Aqui é sh, J, né? Então, usually, usually. Television. Eu não falo television, eu falo television, né? Usually, tá? Geralmente com a letra S que isso acontece, tá? Eu sempre digo aqui nos vídeos que você deve ter em mãos um bom dicionário monolíngue, tá? Esses dicionários português e inglês geralmente não vem o símbolo fonético, então fica difícil você saber qual é a pronúncia da palavra. Já os monolíngues sempre vem, tá? Então, só recapitulando, sh, j, sh, j, né? Ocean, machine, special, sugar, Russia, international, j, j, usually, television, ok? Eu espero que vocês tenham entendido, né? Se tiver dúvidas é só escrever aí nos comentários e a gente se vê na próxima aula. Bye!